Sim, pessoas são importantes. Mas são poucas que fazem parte da sua vida real. O resto é projeção, modinha, sabe, loucurinha? Inveja. Ninguém precisa saber, é seu. Eu fico pensando, por que a gente precisa seguir tanta gente, curtir tudo que as pessoas dizem? Por que a gente precisa falar tanto de gente? Neste momento, sinto-me obrigada a dizer aquela velha frase que circulava na internet. Grandes mentes discutem ideias, mentes medianas discutem eventos e pequenas mentes discutem pessoas.